Brasil, não é verdade, meu povo? Todo mundo aí da segunda fase, animados, vamos lá, não é? Iniciando a segunda fase oficialmente. Sejam bem-vindos, estou muito feliz de estar aqui com vocês, tá bom? Lembrando que sexta-feira nós temos uma aula de segunda fase de direito material que vai acontecer na sexta-feira às 8h30. Então, a gente vai fazer uma revisão de direito material, porque nós estamos essa semana nos preparando para as peças. Porque na próxima semana começaremos reclamação trabalhista, contestação, uma introdução para o que você vai se deparar, não é, nas próximas semanas, tá bom? Pessoal, explico sobre a mentoria e tem um telefone lá de contato. E aí você vai me enviar esse telefone, você vai mandar uma mensagem nesse telefone, e aí eu já te respondo para a gente marcar o nosso primeiro acompanhamento individual, depois os acompanhamentos coletivos, fazer o seu cronograma e aí a gente seguir na preparação. Tá bom? Travou, né, gente? Travou, mas vai voltar. Tenho fé. Peraí, peraí. Vamos ver se volta, que aqui tá normal. Voltamos. Então vamos lá, gente, retomando aqui. Para mim tem um delay aí, né? Então agora voltamos. Então, ó, voltamos. Pessoal, o que que nós temos aqui? Então, retomando, né? Não sei quem perdeu, tá? Quem for aluno da mentoria, acessa essa abinha aqui do lado esquerdo, clique em cursos especiais e me envia uma mensagem. E aí a gente inicia todo o processo de preparação, tá bom? A gente inicia todo o processo de preparação e a gente retoma o nosso, o nosso, nosso, nossa, nossas instruções ali de mentoria, tá bom? Combinado? Perfeito? Perfeito. Então tá bom. Então vamos falar agora, pessoal, sobre mapa da lei, tá? Eu vou falar um pouquinho sobre mapa da lei. Eu vou rodar a nossa vinhetinha. Se travar, gente, aí a gente vai conversando, eu vou alinhando com vocês, tá bom? Fiquem tranquilos, que eu tô aqui de casa hoje, mas as aulas vão ser lá do estúdio, tá bom? Outro detalhe importante. Deixa eu ver se tem mais algum detalhe importante. Não. A gente está em promoção de 40% de desconto. As vagas da mentoria estão acabando. Quem quiser me manda mensagem, um direct lá no Instagram, no Prof. Priscila Ferreira. A gente já está com muitos alunos e eu tenho um limite do quanto eu consigo, porque quem já conversou comigo hoje viu que eu faço um atendimento individual mesmo, né? Então eu converso com vocês, eu alinho, eu faço, já pego informações da sua vida, vou montar o seu cronograma, depois eu vou criar a nossa lista de transmissão, depois mais pra frente deixa eu marcar um atendimento em grupo para pegar dar orientações para vocês, dos estudos na metade do curso, depois tem uma orientação de reta final. Então a gente vai fazer esse acompanhamento com as dicas diárias que eu começo a passar a partir da próxima semana, tá? Então, assim, tem pouquíssimas vagas. Quem quiser, corre, porque eu acredito que nas próximas horas ou no próximo dia já vai encerrar, tá bom? Aconselho que vocês imprimam o mapa da lei, porque eu acredito que isso vai te ajudar, tá bom? Então eu vou falar um pouquinho, vou rodar nossa vinheta agora para eu começar oficialmente a aula de mapa da lei. É só para eu explicar, para você entender a funcionalidade dele. A ideia é eu mostrar o que você vai fazer, eu vou retomar um pouco a questão da marcação de código, tá bom? E também aí no final eu falo um pouco mais da promoção que tem gente perguntando, fechou? Então eu vou rodar a vinheta em um minutinho, eu tô de volta. Vamos lá, pessoal, oficialmente agora no nosso evento Mapa da Lei. Priscilinha, o que eu preciso saber? Como será? Então, vem comigo, vamos começar a explicar um pouquinho para que serve esse Mapa da Lei, como que ele funciona, tá bom? E também vou falar um pouquinho sobre o código, porque quando eu falo em Mapa da Lei, automaticamente eu estou falando da minha gorduchinha, porque você vai ter que utilizar ela naquela questão do Mapa da Lei, vocês vão entender como, tá? E como é importante todo esse processo. Ela tá bem grandinha, viu, gente? Tá pesado o negócio. Tá ficando bom. Então vem comigo, ó. Vamos lá. Então aqui, ó. Estratégia OAB, mapa da lei, né? Professora Priscila Ferreira, tá aqui no Instagram. Prof. Priscila Ferreira. E aí nós temos aqui, ó.
Bibliografia, segunda fase, OAB. Então, olha o que nós temos, pessoal. Na bibliografia, nós temos aqui o vademécum, né, 2022, tá? É essencial? É, eu considero importante. É, eu considero importante. Por que que eu considero importante? Justamente, pessoal, justamente porque a nossa CLT, ela tem Código Civil? Tem, mas não tem o Código Civil inteiro. Ele tem um Código Civil parcial. Então, eu aconselho que você tenha, que você leve um vademécum compacto, tá? Ou um vademécum compacto, justamente por conta do Código Civil e eventuais legislações. Então, aqui, a CLT, ela já tá bem completa, mas o Código Civil, olha o tamanho dela, né, gente? Olha, ó, tá quase uma Barça. Não cabe, não caberia todo o Código Civil. Então, eu fiz a seleção dos principais dispositivos e coloquei aqui, tá? Então, é mais a título de complementação. Priscila, não dá para eu adquirir os dois, o VAD e a CLT. Então, foca na CLT, que é a mais importante, tá? Então, a nossa CLT estratégica, e eu repito, já falei anteriormente, precisa necessariamente ser a quarta edição, pessoal. Por quê? Porque nós tivemos algumas medidas provisórias que alteraram o texto da CLT. Então, você precisa, né? Essas alterações, como alteraram o texto da CLT, você precisa saber. Porque, eventualmente, você pode abrir a CLT e se deparar com um artigo que foi alterado, né? E que você não está sabendo, porque justamente está com o material desatualizado, porque justamente você está com o material desatualizado. Então, por favor, né? Adquiram a quarta edição. Não dá para usar a primeira, a segunda, a terceira, tem que ser a quarta. Perfeito. Quando você abrir a nossa CLT, você vai ver que sempre tem os dispositivos legais e embaixo, pessoal, a gente tem algumas corujinhas, que são as remissões autorizadas pela legislação. Tá? Então, pela legislação, não, pelo edital, desculpa. Então, o que acontece? O edital, ele é muito claro. Ele autoriza você a fazer remissões a dispositivo de lei. Você não pode escrever nada, né? Você não pode rasurar, você só pode grifar e sublinhar. Grifar de marca-texto e sublinhar, tá? E além disso, você pode fazer remissões a dispositivo de lei. Escreveu o artigo. Então, vamos supor aqui, ó, do lado do artigo 448, eu quisesse colocar OJ 92 da SDI 1 do TST. Pode? Pode. Pode. E aí você coloca assim: essa simples remissão a dispositivo de lei é permitida. E o nosso índice? O nosso índice, pessoal, é o índice alfabético remissivo geral. Então ele tá lá em ordem alfabética e é de fácil localização porque ele foi feito justamente pro direito do trabalho, né? Então, por exemplo, aqui há abandono de emprego, aí tem todos os dispositivos correlatos, abertura nos pisos, abono anual, abono de falta. E aqui que eu quero destacar para você: treine, mas treine muito com a sua CLT, porque não dá para você querer abrir a CLT no dia da prova, filha. Não tem como, né? Senão você vai chegar na hora, vai se confundir, vai errar, vai dar problema. Então já estruture, né, o seu estudo para que você vá fazendo com ela. Priscila, ainda não recebi a minha CLT nessa semana. Não tem problema, gente. Para essa semana não é tão imprescindível. Ela começa a se tornar muito importante a partir das próximas, quando a gente começa a estudar peça. Mas nessa daqui, não precisa preocupar o seu coração. Acalma ele se você já adquiriu. Se você não adquiriu, aí sim você se preocupe. Porque tem um prazo para chegar. A depender de onde você mora, pode demorar um pouco mais. Então, se você não adquiriu, corre mesmo, porque esgotou na Riddle. Na segunda-feira à noite tinha esgotado, eles reabasteceram. Mas eu sei que o estoque está ali no limite. Então, se você não adquiriu, corra e treine muito com ela. Como assim, Priscila, treine? Você viu na videoaula que eu mencionei o artigo 50 da CLT. Já abre o artigo 50, não mencionei? Então você já abre, sem preguiça, filho, sem preguiça. Você abre o artigo 50, vamos ver o que o artigo 50 da CLT fala da Priscila que ela tá falando. Você pausa o vídeo e olha, ah, o artigo 50. Ah, a Priscila falou lá do artigo 700. Ah, o artigo 700. E assim que tem que ser. A cada fala minha, você vai lá abrindo o dispositivo, lendo, né? Lendo e ajustando. Isso é imprescindível, tá? Isso é imprescindível. Perfeito? Perfeito. É, a CLT tá à venda tanto no nosso site como também da editora Riddle, para quem ainda não adquiriu, tá? Bom, vamos lá, avançando, tá? Quando você falar da marcação de código, isso vai ter conexão com o mapa da lei, eu vou te explicar o porquê que eu vou fazer essa conexão.
Você vai ter uma marcação. Aqui, a marcação que eu sugeri, que tá lá no PDF, é direito material, direito processual, fundamento de peça e os artigos alterados pela reforma. Mas o que é mais importante? Você pode padronizar uma cor para direito material e processual. Então você escolhe uma cor aqui, por exemplo, azul para os dois. Por quê? Porque no direito do trabalho a gente não tem muito essa divisão, né, de pedidos, como tem lá em penal. Então, o que eu aconselho para meus alunos? Olha, estabeleça uma cor para tese, seja de material, seja de processual. Se você quiser separar, tudo bem. Mas eu aconselho que você escolha uma cor. Então, você pega lá, por exemplo, azul. Ah, todas as teses de direito material e processual, vou colocar de azul. Então, você põe lá azul para hora extra, azul para aviso prévio, azul para preempção, azul para preliminar. Enfim, você vai colocando lá as principais teses e você vai pintando. E sempre ao longo das aulas de peça, eu vou destacando. Então, eu falo, olha, cuidado com esse dispositivo legal. Olha, esse dispositivo aqui é importante. Então, assim, eu vou avisando vocês. Eu vou comunicando, olha, faz isso, faz aquilo. A grifa aqui. Agora, nessas aulas de direito material, eu não tenho feito muito, né? Por quê? Justamente por conta de que é uma revisão, né? Mas aí a partir da próxima semana a gente começa a intensificar isso. Mas sempre que eu estou mencionando um artigo para você, a gente está fazendo uma questão, grifa esse artigo, sabe? Leia, veja se você ele é importante. Ah, deixa eu grifar algumas palavras-chaves. Isso tudo vai fazendo com que você vai fixando o conteúdo. Você vai grifando, vai lendo todos os principais dispositivos legais. Mas o mais importante de grifar é uma cor para material e processual, que você pode escolher, e uma cor para fundamento de peça. Artigos alterados pela reforma? Pode ser, mas não é essencial. Então, por exemplo, aqui eu coloquei laranja para fundamento de peça. Então, todo fundamento de peça você vai lá, grifa, né? E além disso, você coloca um clips para te facilitar na hora da localização. E aí você vai perceber que a sua CLT no final vai ficar repleta de clips aqui, tá bom? Aí, pessoal, o que eu aconselho aqui? Essa marcação, ela vai acontecendo aos poucos, tá? Eu liberei lá um PDF para vocês nessa aula de marcação de código com os principais dispositivos que vocês devem marcar. Mas não é para marcar tudo de uma vez, é paulatina, para você ir fazendo aos poucos. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, tá? Na questão da marcação de código. Cuidado na hora de marcar, cuidado para não fazer nada que seja vedado. Eu gosto sempre de reiterar isso, porque eu já vi diversos e diversos, assim, aberrações, né? Teve um aluno no curso passado que riscou uma palavra, gente, não é para você riscar nada. Vou dar um exemplo para vocês. O artigo de honorários advocatícios não foi alterado. Nós tivemos lá uma ADI que falou que o beneficiário da justiça gratuita não paga honorários, por exemplo. Mas a ADI não alterou. Não é? Não alterou a lei. Então, nós precisamos lá de uma alteração. Isso não aconteceu. Eu sempre falo para meus alunos, do lado do artigo, colocar a ADI, né? Ou grifar a ADI, que já vem normalmente ali mencionada. Mas não dá para você pegar uma caneta e querer grifar o que o STF entende que não é aplicado. Não pode isso. É muito claro, tá? O edital, ele é claro nesse sentido. E eu aconselho que você leia, não tenha preguiça. Você deve grifar ou sublinhar. Em nenhum momento o edital fala que você pode riscar o que não se aplica. Não pode, gente. Não pode. Tá? Sim, não tem um limite do quanto você vai grifar. Mas assim, gente, vou ser bem sincera pra vocês. Eu não aconselho que você pegue e grife assim, ó. Que eu vou dar um exemplo aqui só pra vocês entenderem, ó. Aqui tá um trechinho da minha CLT, né? Tem gente que pega o marca-texto, não tem limite, o edital não tem problema nenhum. Tem gente que faz isso aqui, ó. Gente, pinta tudo. Se você pintou tudo, o que é importante? Sei lá, né? Sei lá. Eu já não sei mais o que é importante. A ideia é que você venha e grife palavras-chave, grife aqui o dispositivo legal, né? Mas, ó, reitero, não dá para também fazer formas geométricas. Não dá para fazer isso aqui, não dá para fazer isso aqui para chamar a atenção, fazer isso aqui não pode. Isso aqui é tudo vedado, hein? Essas formas geométricas aí. Outro dia um aluno veio e fez assim: "Ah, isso aqui não aplica mais por conta da reforma". Não pode fazer um X, não pode fazer X quadrado, retângulo, losango, o que você quiser, filho, não pode, tá? Não pode. É somente grifar e sublinhar. Tá claro isso pra vocês? Tá. Já falei sobre o marca fácil para vocês adquirirem, que eu aconselho. Ainda coloquei aqui, ó. Ó, esses riscos, post-it, tudo vedado. Ó, ficar escrevendo, comentando, bolinha, tracinho. Tudo isso aqui, ó, vedado.
Tudo isso aqui vedado. Priscilia, separador de código, pode? Eu aconselho esse daqui. Eu aconselho esse daqui, tá bom? O da marca fácil lá da CLT. Os que forem em branco assim é vedado. Os que forem assim em branco é vedado. Ok, tá bom. Mas Priscila, o que que isso tem a ver com o mapa da lei? Ah, gente, vou até aproveitar aqui para mostrar para os alunos. Quando vocês entrarem na plataforma, essa abinha aqui, ó, essa abinha aqui, ela abre, né? Ela retrai e ela alonga. Aí quando você vê aqui, tá escrito aqui nessa abinha aqui, na hora que você abre, meus cursos, aí você clica e abre aqui. Um desses daqui, eu não me recordo se é esse ou se é esse, tá escrito aqui, cursos especiais. Quem for da mentoria, clica aqui e vai abrir um módulo para você escrito aqui, monitoria. E aí você clica nesse módulo de monitoria, né? Mentoria, monitoria, tanto faz. Você clica nesse módulo de mentoria e vai ter um PDF lá para você, aluno da mentoria, para você mandar uma mensagem falando: Priscila, eu sou aluno da mentoria. E aí eu vou te adicionando à nossa lista e marcando já o nosso primeiro encontro, tá bom? É isso. Então fica aqui nessa abinha. Nessa abinha tem aqui uma opção de você clicar em cursos especiais e aí vai ter a opção de você abrir lá a mentoria e enviar uma mensagem, tá bom? Perfeito. Depois eu reitero alguns pontos aí para quem ficar com dúvida. Priscila, eu ainda tô me organizando e eu fui ver que tem esse mapa da lei. Você vai me perguntar, né? Aonde está o mapa da lei? Quando você clicar lá em meus cursos, eu aconselho que você sempre acesse pelo computador, tá? Que a visualização ela é melhor e você consegue ter uma melhor visualização de todo o contexto. Quando você clicar lá, né? Aqui, né? Em segunda fase, direito do trabalho regular em meus cursos, você vai ver que vai abrir essa aqui para você. Né? Cuidado que sempre tem uma setinha aqui no cantinho escrito ver mais. E aí quando você clica, ele abre todos, tá? Ele abre todos. Pois bem, aí no comece por aqui, você vai ter lá, né, o como estudar, uma aula do como estudar. Você vai ter uma aula, não é? De mapa da lei, marcação de código, deixa eu colocar aqui primeiro, né? Marcação de código, mapa da lei. Mapa da lei. E você vai ter uma aula de plano de estudos. Para você escolher o seu plano de estudos. Antes de eu falar oficialmente do plano de estudo, aliás, do mapa da lei, eu quero falar um pouquinho sobre o plano de estudo de forma breve, mas que você vai entender. Qualquer dúvida, você pode me procurar no fórum de dúvidas ou no Instagram, que eu te respondo, tá? O plano de estudos, gente, nós temos três planos de estudos: o básico, o intermediário e o avançado. Perceba que nada vai mudar na área do aluno o fato de você escolher o plano. O plano são metas, tá? Então, o que acontece? O básico tem menos metas que o intermediário tem mais metas que o básico, né? Mas o intermediário tem menos metas que o avançado. Tudo isso, o plano que você vai escolher e que eu montei para vocês, tem como base a carga horária. Então, se você tiver uma média de 3 horas, aconselho o plano básico. Se você tem uma média de 4 a 6 horas, aconselho o plano intermediário. Se você tiver mais do que 6 horas, o plano avançado. Priscila, qual que é o plano mais completo? Avançado. Avançado, tá? Bom, aí, pessoal, nós temos aqui ainda o seguinte, tá? O intermediário é o que eu espero que você escolha. Por quê? Porque o básico é uma carga horária muito reduzida. Claro que com dedicação ele também é possível, tá? Ele também é possível. Mas a ideia aqui, né? A ideia aqui é que você pelo menos tenha ali uma disponibilidade de 4 horas a 6 horas para você estudar. Não precisa ser de uma vez só, né? Uma vez só, não. Você pode fazer o quê? Você pode fazer 2 horas de manhã, 3 horas à tarde, 3 horas de manhã, 3 à tarde ou uma noite. Enfim, você pode ir quebrando isso, tá? Ok? Você pode ir quebrando isso. Primeiro ponto. As metas que estão lá na nossa plataforma, seja no básico, seja no intermediário, seja no avançado, são metas semanais. Priscila, o que que significam metas semanais? Significa que eu distribuí as metas que você deve cumprir ao longo da semana. Mas como eu não sei como que é o seu dia, como que é a sua rotina, então eu coloco as metas que devem ser cumpridas de segunda a domingo. A ideia é que você distribua aquilo. Então vamos supor que eu tenha colocado lá, e eu coloquei para você assistir a aula 1 a 3 de direito material nessa semana. Então você pode estudar um pouco na segunda, direito material, um pouco de material na terça, um pouco de material na quarta. Ah, Priscila, quinta, sexta, sábado, domingo, o que eu faço? Você pode fazer as aulas de processual. Então você pega a aula 5 e 6 de processo e faz as aulas de processual.
Exato. É, porque a mentoria. Tem gente perguntando para mim, Priscila, eu não tenho acesso à mentoria. É verdade, você não tem acesso à mentoria. Porque a mentoria é só para quem adquiriu. É um produto separado, porque é uma mentoria comigo. A mentoria que acontece na área do aluno normalmente são as mentorias com os nossos coaches e tudo mais. A mentoria que está sendo vendida aí, que o pessoal quer adquirir, é a mentoria comigo. Essa mentoria comigo, ela é a parte, tá? Ela é contratada à parte, tanto para assinante como para pacote. Perfeito? Tá? Só para esclarecer aqui rapidamente. Bom, então é isso. Então a ideia é que você pegue esse cronograma e aí você se organize, tá? E você se organize para você distribuir as metas naquela semana. Veja, você quer que você escolha o básico, intermediário ou avançado, você tem acesso a tudo da plataforma. A diferença, tá? A diferença é o que você vai fazer. Porque em cada plano eu dou algumas dicas para algumas tarefas a mais e para outras algumas tarefas a menos. Tá bom? E algumas tarefas a menos. Sempre que possível, faça o intermediário, faça o avançado. Se ficar alguma dúvida quanto a isso, me procura, tá bom? Me procura, quer seja no fórum de dúvidas, quer seja no Instagram, que eu vou estar inteira à disposição de vocês. Eu tô me dedicando muito para responder o fórum rápido. Hoje à noite eu vou ficar respondendo, vou responder também no Instagram. Então, a minha ideia é que eu tenho um compromisso com vocês. Por isso que na nossa primeira aula, eu já falei para ele, pessoal. Quem não acredita, né? Fala assim, Priscila, tenho dúvida se você vai conseguir fazer com que eu seja aprovado. Eu tenho dúvida se eu vou me dedicar. Eu tenho dúvida se eu vou firme nisso. Então, nem adquira o curso. Foi o que eu falei, nem adquira. Porque adquirir o curso, pessoal, exige dedicação. Vai exigir de você que eu possa te cobrar, que eu possa olhar para você e falar, você tá errado. Que eu possa olhar nos seus olhos e eu tenha a confiança de que você sabe que eu quero o seu bem e que você confia no meu trabalho. E que eu vou falar para você, olha, tá errado. Hoje eu fiz uma mentoria com uma aluna à tarde e ela tá na repescagem. Se ela tiver aqui, ela vai lembrar. E a primeira coisa que eu perguntei para ela foi: aonde você errou? Eu falei que a banca errou em algum momento, eu sei. Mas a minha pergunta é: aonde você errou? Porque que eles vão errar? Isso é natural e que eles errem. Mas a gente tem que fazer o possível para minimizar os nossos erros. Para que agora seja o momento. Então, por isso que eu quero cobrar muito de vocês, eu quero empenho de vocês, eu quero dedicação, confiança, né? Se você tiver alguma dificuldade, algum problema, que você chegue para mim com carinho, é lógico, né? Porque é com carinho que eu vou tratar vocês e diga, Priscila, tô com dificuldade nisso, tô com dificuldade naquilo, não tô entendendo e eu vou tentar fazer o melhor por você. Eu vou tentar fazer o melhor por você. Então, pessoal, o que que eu aconselho aqui? Que você com atenção, se organize e comece essa trajetória, tá bom? Isso é muito importante. Retomando aqui, dentro desse raciocínio que nós estamos fazendo, e tendo escolhido o seu plano, assistido a aula de marcação de código, como estudar, você vai se deparar com o mapa da lei. O mapa da lei, gente, como que ele é? Ele é exatamente assim. Vou te mostrar aqui, ó. Ele é exatamente assim. Aqui tá uma parte. Os 900 e poucos aí artigos da CLT, eu mapeei. Tá? Eu mapeei. Olha isso, como isso é importante. Olha isso, como isso é importante, né? Eu peguei do artigo 1º ao 900 e tantos, não é? E coloquei no Excel. Tanto é que eu até fiz mentoria com uma aluna hoje. Ela falou, Priscila, mas na hora que eu imprimi, cortou ali. Pode ser por conta dessa formatação do Excel, tá? Mas o mais importante aqui, qualquer coisa, depois vocês anotem ali o pedacinho que cortou. E vocês vão verificar que no final do mapa da lei tem algumas folhas em branco. E aí, uma aluna mandou uma mensagem e falou assim: Priscila, tem algum erro? Tem folhas em branco. Não, gente, o erro, não é? O erro sou eu. Como assim, Priscila? O que que acontece? Quando eu montei no Excel, eu tinha que excluir as partes em branco, né? E aí, filho, quem disse que eu consigo? Eu não consigo, mas não tem problema não. Na hora que você for imprimir, você exclui as páginas em branco. O efeito vai ser o mesmo, que é o final, mas tá tudo certo, tá? Tudo certo. Tá? Ah, tá. Já falo, já respondo as dúvidas que vocês estão mandando aí, tá? Então, o que aconteceu? Aí eu peguei e mapeei do artigo 1º ao 900 e tantos. Aí, pessoal, eu fiz o quê? Um levantamento, né? Um levantamento. Do quê? Dos artigos que são cobrados uma vez, dos artigos que são cobrados duas vezes, os artigos cobrados três vezes ou mais pela banca. Qual que é a ideia? E aí eu fui pintando para vocês. A ideia, gente, é que você imprima isso. E que você vai ticando conforme você for estudando. Vou te dar um exemplo. Você foi lá e estudou hoje grupo econômico e empregador.
É o artigo 2º da CLT. Você viria aqui e falaria: bom, feito e feito. E aí você vai ticando, tá? Você vai ticando. Ah, estudei hoje o artigo 71, que fala lá de intervalo. Você tica. E aí você vai ticando. Ah, estudei hoje o 29. Estudei hoje o 31. E aí, pessoal, você vai ticando. Você vai ticando. A grande questão aqui, né? A grande questão aqui é que você vai fazer isso, de você ir ticando, né? De você ir ticando, em um processo, né? Em um processo, conforme você for estudando. Para que isso? Porque quando a gente chegar daqui 30 dias, mais ou menos, você vai olhar para essa tabela. E você vai ver, por vezes, os dispositivos que são importantes e você ainda não leu, por exemplo. E aí você vai fazer o quê? A leitura dele. Por quê? Porque a chance de ele aparecer é grande. Se ele já apareceu uma vez, ele pode aparecer duas. Se ele já apareceu duas, ele pode aparecer três. Se ele apareceu três ou mais, é porque a banca gosta e pode sim fazer uma quinta vez. Tá? Então, cuidado com isso. Isso aqui é um mapeamento do que você vai estar estudando ao longo do curso e o que você deve ir lendo ao longo da preparação que você não tenha feito. Perfeito? Sim? Maravilha, maravilha. Então, ó, vejam aqui comigo. Vejam aqui comigo, tá? Perguntar aqui sobre a questão da organização do estudo, né? Nós vamos ter sala VIP, tá, gente? Até para quem é assinante ou não. E nessa sala VIP eu falo sobre organização de estudo. A gente vai ter várias salas VIPs a partir da próxima semana sobre organização de estudo, tá bom? E essas salas VIPs elas ficam abertas e eu vou avisando vocês. Elas acontecem lá na plataforma, tá bom? Um outro detalhe, né? Então aqui a ideia desse mapeamento é que você comece a mapear, perfeito? Que você comece a mapear. E aí você vai mapeando esses dispositivos legais. Com base nisso, gente, com base nisso, você vai conseguir ir evoluindo nos seus estudos, tá? Então esse mapa, eu falo que ele vale ouro. Por quê? Porque você consegue ter uma ideia do que já foi cobrado, do que nunca foi cobrado e do que pode ser cobrado por já ter sido cobrado várias vezes. Isso vai fazer com que você tenha uma preparação direta, preparada, direcionada, estratégica, como eu falo. Não é simplesmente, um mapa lá com todos os dispositivos. Não, ninguém tem isso, gente. Isso aqui vale muito. Então, imprima, coloca na sua mesa. Conforme você for estudando, você vai ticando e vai lendo esses dispositivos, tá? Esse mapeamento tá lá no Comece por Aqui. Quando tem lá, você clica lá em Meus Cursos, né? O curso de número 1 das nossas aulas de trabalho, tá lá. Comece por Aqui. Você clicando lá tem o mapa da lei, planejamento de estudos, como estudar e marcação de código, tá bom? E marcação de código. Essa é a ideia do mapa da lei. E claro, estes dispositivos aqui, os que estão aqui, né, que foram cobrados de forma mais recorrente, vale você grifar? Pelo menos os que estão aqui em vermelho e o amarelo, com certeza, gente. Vale você grifar. Vale você grifar. Isso é de total importância, tá? Isso é de total importância. E aqui eu trago mais um detalhe. Priscila, eu vou ter que fazer meus estudos. O que você aconselha para eu pegar esse mapa da lei? Vou colocar ali a marcação de código, né? Como que eu vou me organizar? Gente, primeira coisa, pegue um caderno. Separe esse caderno em metade direito material e processual e metade para peça. Anote, anote até a minha respiração nas aulas. Priscila, eu vou saber sobre as suas aulas, quando que essas aulas vão acontecer? Sim, tem um cronograma lá na área do aluno, né? Quando você abre a área do aluno, você rolando para baixo tem um cronograma, que lá sempre tá marcando. Mas de toda forma, gente, desde o começo eu pedi para vocês, me sigam no Instagram e me sigam no Telegram. Eu aviso tudo por lá. Hoje mesmo, antes de entrar aqui na aula, eu coloquei lá no Telegram o link. Coloquei no Instagram, eu vou avisando, mas o Telegram é meu contato direto com você. Tá? Meu contrato direto com você. Então, tudo que vai acontecendo no curso, eu vou colocando lá. É uma forma de você sempre ser avisado. É uma forma de você sempre ser avisado de tudo que vai estar acontecendo. Por exemplo, deixa eu lembrar aqui. Sábado. Sábado, às 14 horas, nós vamos ter o quê? Uma maratona. Então, sábado, às 14 horas, nós vamos ter uma maratona. Nessa maratona, eu vou fazer a prova anterior. Eu vou fazer a prova anterior. Então, vocês ainda não estão estudando peça, porque as peças começam na próxima semana, mas vale assistir para você entender o gabarito da banca, entender como a banca cobra, né? Entender um pouquinho mais sobre as formas de cobrança, né?
sobre como responder, enfim, é importante. Nós vamos trabalhar um pouquinho sobre isso. Então, eu acho que é muito, muito válido para vocês, tá? Então, sábado a gente já tem essa maratona. Então, o que que eu quero trazer de meta sobre o mapa da lei? Que você imprime esse mapa, deixe em cima da sua mesa. Organize a sua mesa de estudo, gente. Organize o seu cantinho de estudo. Não dá para estudar na bagunça. Não dá para estudar num lugar que não esteja organizado, arrumado. Precisa ver um cantinho muito pequeno, não tem problema. Não é a questão, pessoal. Não é a questão do tamanho, mas sim a questão de como você arruma, de como que você deixa aquele cantinho especial. Priscila, não tô encontrando o Telegram. Eu vou colocar lá hoje de novo, tá? Eu sempre tô colocando nos stories. Eu coloco hoje de novo nos stories do Instagram, tá? Você fica lá atento, eu vou colocar nos stories do Instagram. Se não, pode me pedir. Me manda uma mensagem lá no Instagram. Priscila, me manda o link do Telegram. Eu encaminho. Não é problema isso, tá? Não é problema isso. E aí eu encaminho para vocês. Fiquem bem tranquilos, tá? Fiquem bem tranquilos. É só me mandar uma mensagenzinha lá no Prof. Priscila Ferreira. Mas eu vou compartilhar nos stories. Pois bem, organize a sua mesa de estudos. Isso aqui é muito importante, tá? E aí você faz o quê? Você assiste a videoaula, você vê o PDF, você faz os exercícios do PDF. Então é muito importante que na sua organização, na sua preparação de estudo, você tenha um PDF que é o seu livro de prática. Eu fiz aquele PDF para você. Então que você leia aquele PDF, que você faça os exercícios do PDF, que você faça provas anteriores. Não adianta só, gente, eu vir aqui dar aula, não é? Falar, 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 falar e você anotar só. E depois? E o seguinte? E você parar, ler as anotações, pegar o PDF, complementar como se fosse um livro, não é? Complementar, grifar, riscar esse PDF, fazer os exercícios do PDF, conferir a resposta do PDF. É isso. Isso é estudar. Estudar é fazer anotações, ler, grifar, voltar, pegar os dispositivos legais. Precisa estar nervosa, não? Eu falo assim, filha. Eu falo meio assim, meio italiana, né? Eu já falei, né? Minha família, ela fala gritando. Ninguém ali na minha família é muito normal. Então, quando a gente tá conversando, as pessoas acham que nós estamos brigando. Não é o nosso jeito de rir, de falar. A gente é assim. A gente é meio expansivo, não é? Carlos falou, não estou achando a sua CLT na plataforma. Não está achando, Carlos? Espera aí que eu vou colocar o link. Vou colocar o link aqui. No nosso, como chama isso aqui mesmo? Nosso chat, é isso aí, nosso chat. Ó, vou colocar o link aí para vocês. Ó, é o link da CLT, tá aí no chat, tá? É só clicar. Pronto. Então, e confirmem já se vocês estão com a CLT, se tá tudo certinho, e com base nisso você vai conseguir se organizar, tá? Ah, Priscila, eu tô lendo o PDF primeiro. Não tem problema, gente. A ordem dos fatores não altera o produto, tá? Tem gente que prefere ler primeiro o PDF, depois assistir a videoaula. É que eu acho que às vezes fica um pouco mais difícil. Quando você já viu a videoaula, você já tem um insight. Aí você lê o PDF e fala, ai, ela falou sobre isso. Aí você vai lá no PDF, grifa, complementa com o que eu falei, né? Tem gente que até faz o seguinte, né? Faz o caderno e depois, quando vai lendo o PDF, vai complementando com algumas observações. Isso é muito bom, porque você vai fixando o conteúdo. Ai, Priscila, eu sou auditiva, eu só escuto. Para de ter preguiça. Para de ter preguiça que me dá até nervoso, né? Me dá nervoso mesmo. Esse negócio do povo falando, ai, não quero anotar. Ai, eu sou auditiva, eu só vejo e fixo. Ah, gente, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Todo mundo tem que escrever. Se você não escrever, você vai revisar por onde depois? Você revisa como depois? Não tem como revisar, não é? Não tem como revisar. Tássia, você não tá achando onde manda mensagem, Tássia? Tá, me chama no Instagram que eu te ajudo. Não tem problema não, tá? Me chama lá. O prazo da CLT, gente, para chegar, vocês precisam contatar a equipe de atendimento. Tudo depende, tá? Da onde você mora, eles fazem um cálculo, mas quando eles estiverem para despachar, eles vão emitir a nota, eles mandam um e-mail para vocês, avisando, tá? Mas qualquer coisa, vocês podem entrar em contato com a equipe de atendimento. Tem lá no nosso site, tem uma bolinha lá que você consegue falar com o chat. Manda uma mensagenzinha para eles poderem te ajudando, tá? Essa aula vai ficar salva. A de sábado também vai ficar salva, mas sempre que possível, aconselho que vocês vão assistindo, né, dentro das aulas ao vivo. As aulas ao vivo, gente, o curso está todo gravado lá para vocês, né? Mas eu vou sempre complementando. Então, a ideia é que vocês assistam as aulas que estão lá atualizadas, e depois vocês complementem, né? Complementem, tá? Com as aulas ao vivo. A ideia é essa complementação. É isso que vai fazer a coisa ficar boa, ser sucesso garantido. Combinado? Sim. Perfeito.
Perfeito. Bom, eu vou rodar a vinhetinha e aí eu te espero para a gente bater um papo aqui ao vivo para tirar algumas dúvidas. Mas o que eu quero falar de mapa da lei nesse momento, tá? Imprima o mapa, coloca na sua mesa. A ideia dele é ler dispositivos que estão na CLT, coloque os clips na sua CLT, grife, faça os divisores da marca fácil, coloca aqui, tá bom? E já começa a fazer essa leitura desses dispositivos, vê a videoaula, grifa na CLT. Ah, gente, essa sua CLT, teve um aluno que falou assim, ah, eu não gostei muito da capa, achei mole e tal. É pra realmente ficar tudo amassada, gente. Essa CLT tem que chegar lá no dia destruída. Porque é pra você guardar só de recordação. CLT que chega intacta é CLT que não foi aberta. É CLT que não foi aberta. Ah, CLT boa é aquela que você já fez assim, ó, fez assim, foi, já virou do avesso. Significa que você estudou, que a coisa tá indo. Tá? Que a coisa tá indo. É isso aí, tá bom? Combinado? Eu vou rodar a vinheta e em um minutinho eu volto, tá? Pra meta, siga as orientações do seu cronograma. Qualquer dúvida, me procure. Imprima o mapa da lei. Imprima no Como Estudar o cronograma de simulados. Imprima aquele PDF do Como Estudar, gente. Tá lá no Comece por aqui. Lá tem o cronograma de simulados, da quando você vai ter simulado em vídeo, quando vai ter simulado para envio. Tem que imprimir aquilo para você não perder prazo. Tem prazo para enviar, tá? E aí você tem que fazer os simulados. É para fazer todos os simulados. Aluno que não faz simulado, dificilmente passa. Ah, eu conheço o Zé. O Zé nunca fez simulado e passou. Então, gente, o Zé, ele é uma exceção, né? O Zé provavelmente ele fez e não te contou, tá? Ou ele é super dotado. Como nós somos meros mortais, não é verdade? Nós vamos fazer tudo que for possível. Tudo que for possível. Tá? Tudo que for possível. Perfeito? Sim. Então tá bom. Prof, essas aulas são aquelas disponibilizadas? Não. As aulas de revisão direito material e processual são aulas que eu já gravei, mas não são as mesmas que vocês viram no curso de primeira fase, tá? Mas é claro, né, gente? O conteúdo é o mesmo, porque a ideia aqui é revisar direito material e processual para te preparar para as teses. É uma revisão. E não queira pular essa revisão. Eu sei que às vezes você fala assim, ah, mas eu assisti todas as aulas lá da primeira fase. Mas assista a essas que estão aqui disponibilizadas. Porque tem alguns insights, tem o PDF, tem questões e tudo isso vai contribuindo, tá? Tudo isso vai contribuindo. É isso. Fechamos esse bloco. Te espero no nosso bate-papo daqui a pouquinho. Até já! Meu povo, vamos lá? Ó, quero só mostrar aqui a questão dos cursos. Tem vários alunos com dúvida nos cursos, tá? O que que a gente tem? Eu vou explicar um pouquinho dos cursos e eu já vou tirando as dúvidas que vocês forem mandando aqui sobre localização de material, sobre conteúdo, enfim, tá? Vou explicando tudo isso para vocês. Olha o que nós temos aqui. Primeira coisa, tá? A gente tem a assinatura, a OAB até a aprovação, que te dá acesso lá à primeira fase e segunda fase, tá? Não tem mentoria aqui, mas você pode adquirir separado. Nós temos os pacotes de segunda fase. Nos pacotes de segunda fase, pode ser, você pode comprar só a segunda fase. Você pode comprar a segunda fase com a CLT. Aqui tá escrito vademécum, mas é a CLT. Tá? Você pode comprar a segunda fase com mentoria, e aí você adiciona a CLT em separado. Ou você pode comprar a mentoria para assinantes. Ou você pode comprar a mentoria para assinantes. Tá bom? Então, se você é assinante, você consegue adquirir a mentoria em separado. Priscila, o que é a mentoria? A mentoria é quando eu te pego pela mão e vou te trilhar, ajudar a trilhar esse caminho. Então, na mentoria, nós temos lá as mentorias individuais, em que eu faço o atendimento com você, explico o curso, explico o cronograma que eu vou fazer para você, eu faço um cronograma individualizado. A gente vai ter alguns encontros em grupo, dois encontros individuais, tem uma lista de transmissão que diariamente eu vou mandando recados, vou mandando dicas, vou dando orientações, eu gravo alguns podcasts, eu brinco, né? Porque eu mando uns áudios para vocês, às vezes, de 10 minutos, para falar de algumas informações, falar de erros e acertos, coisas que eu tô preocupada no estudo de vocês. E aí eu mando esses áudios gigantes, eu já falo, lá vem podcast. Já senta, espera, escuta, porque às vezes vai demorar, né? A ideia é essa, tá? Então, assim, a mentoria tem essas peculiaridades, é um atendimento mais personalizado, é algo mais premium, para quem gosta mesmo de ter essa dificuldade com o tempo, tem dificuldade de estudar, nunca fez uma segunda fase e quer uma orientação, uma proximidade maior comigo, para poder se orientar, para poder se sentir mais confiante, né? E eu falo, se você confia em mim, faça. Ah, Priscila, eu confio em você mais ou menos, então nem faça, porque é um contato muito próximo e muito pessoal. Então ele exige realmente uma troca, né? Um carinho, uma proximidade, para que a relação realmente fique ali firmada e a gente caminhe junto.
O curso de segunda fase, ele é completo da mesma forma. A única coisa que muda é que uns têm mentoria e outros não. E aí você escolhe se você quer quem com mentoria ou sem. De toda forma, se você não adquirir com mentoria, tem lá um cronograma para você, que você pode seguir com as metas semanais e você distribui durante a sua semana, sem prejuízo nenhum, tá? Sem prejuízo nenhum. Aí eu só vou mostrar aqui os valores e eu vou tirar as dúvidas de vocês, tá? A assinatura tá em 12 vezes de R$ 77,95. Tá com 40% de desconto, gente, até segunda-feira. Tá bom? A assinatura. O pacote de segunda fase isolado tá 12 vezes de R$ 42,75. Com tudo que tem direito: curso completo, resumos, fórum, livrão, simulados, revisão de reta final, sistema de questões e castes, e foi um bônus que a gente deu para vocês, tá? Então, quem comprar pacote ou assinatura vai ter direito ao sistema de questões e ao cast, tá bom? É um bônus que a gente deu. Se você quiser, você já pode comprar o pacote de segunda fase com a nossa CLT. 12 vezes de R$ 57,75. Teve gente que falou assim: Priscila, mas 12 vezes de R$ 57,75. A minha menina mandou uma mensagem: mas e se eu não passar? Quer dizer, eu perco depois o curso. Gente, é um investimento em você. Quer dizer, você já pensou também que você pode passar e acabou? Que você pode fazer tudo para se dedicar agora? Que você pode ter uma dedicação completa e você fazer a coisa dar certo? Não dá. É que nem se você quer casar pensando em se separar. Ah, eu tô casando, juntando meus bens com ele, mas e se eu me separar? Melhor não casar. Gente, não é assim que a vida funciona, né? A vida, ela é feita de investimentos. Você investe num casamento, você investe cursos e você investe em você, né? Então, quer dizer, vou investir em mim agora para fazer dar certo. E é isso. Ah, Priscila, não deu. Gente, eu sou uma pessoa que eu não desisto. E eu já falei para vocês, eu não passei de primeira. E a primeira vez que eu não passei por erro meu. Porque eu inverti as questões da segunda fase. Eu fiz a questão 1 na folha da 2, a 2 na 3, foi um erro meu. E assim, por minha ansiedade, pela minha falta de equilíbrio emocional na hora, fiquei, eu tava muito ansiosa, muito nervosa, e ali eu falhei, né? Na segunda vez eu fui, voltei, comprei o curso de novo, fui lá e fiz, eu falei: meu, vai dar certo. Falei assim: vou me organizar, vou fazer, vou mudar, vou estudar mais. Pra vocês terem uma noção, era curso presencial na época que eu fazia. É, eu fazia até cabine de estudo, gente. Sabe aquelas cabines de estudos que alguns lugares têm? Eu fazia cabine de estudo que o concurseiro faz. Porque eu falei: agora é a minha meta. Eu vou passar, eu vou me equilibrar, vou aqui fechar comigo, sabe? E foi o que aconteceu e deu certo. E é isso que eu faço para toda a minha vida. Olha, gente, eu não olho para trás nem para pegar impulso. Então, esse é o conselho que eu dou para vocês. A gente entra no negócio, a gente vai, mas você tem que fazer. Essa história de: ai, hoje não deu para estudar, que não deu, filho. Chegou em casa às 11 horas, estuda das 11 à meia-noite. Chegou à meia-noite, estuda da meia-noite, meia-noite e meia, 30 minutos pelo menos. Ah, mas você fala isso porque você não tem filho. Ah, você fala: gente, chega de achar desculpa. Não coloque desculpa. Eu sei que todo mundo tá passando por dificuldade, tem dificuldade financeira, dificuldade familiar, são várias as dificuldades. Mas a questão: qual que é a prioridade agora? A prioridade é você ou a dificuldade? É você que quer mudar de vida? É você que quer mudar todas as perspectivas? Então, incentiva em você. Olha para você. Foque em você. Certo? É isso, tá? Bom, 50, aqui, ó, pacote segunda fase com CLT, 12 vezes 57,75. É uma pizza. Você economiza uma pizza no final de semana que vai dar certo. Depois disso, tem o pacote lá com a mentoria. Pacote da mentoria, pacote de segunda fase mais mentoria. A CLT não tá aqui, tá? A CLT você tem que comprar separada, tá? Mas não tem problema, você compra separada, que dá na mesma, porque é só a soma dos valores. Tá? 12 vezes de 114. São duas pizzas. Priscila, mas eu vou ter que economizar duas pizzas. É, filho. Ao invés da pizza, você pede a esfirra e dá tudo certo. A gente ajusta daqui, ajusta de lá, que a coisa vai fluindo. Priscila, mas eu sou assinante e quero a mentoria. Se você é assinante, aí o desconto é especial para você. Ó, 12 vezes de R$ 59,50, também com 40% de desconto. É uma pizza. É uma pizza. E ainda ganha Priscilinha individualmente, não é bom? Ah, Priscila, não acho não. Então nem vem, filho. Só vê se você gostar de mim, hein? Que eu não gosto de gente negativa no meu lado. Promoção até segunda-feira, 11 do 7, tá? Promoção até 11 do 7. Perguntas aqui que eu vi. Vamos lá. Primeira coisa: Priscila, tem uma CLT da terceira edição. Posso utilizar? Não, não pode. Por quê? Porque tivemos medidas provisórias que alteraram a CLT. Se pudesse, eu juro que eu falaria para vocês: não, se você tem, não teve tanta alteração assim, como eu já falei para outros alunos. Mas dessa vez não tem como. Infelizmente, vieram várias medidas provisórias alterando a CLT.
Ai, a gente nem me fala, porque é uma tal de medida provisória daqui, medida provisória de lá. É um drama, viu? Enfim, alterou a CLT em vários dispositivos, tá bom? Então, tem que ter. Perfeito? Sim. Aqui, ó, a Tássia falou que as instruções estão no PDF da mentoria, maravilha. O prazo para chegar à CLT, gente, manda lá no chat. Entra lá no site do Estratégia OAB, tem um chatzinho. Manda lá, fala assim, ó, pessoal, eu quero informações sobre minha CLT, em que local que ela está. E aí eles vão comunicando vocês. De toda forma, vocês vão receber um e-mail quando for expedido, né? Quando for expedido para envio, tá? Eles sempre respondem. Dá uma olhadinha sempre no spam, para de repente não chegar lá para você e você não perceber, tá bom? A descrição dos links para pacote e mentoria tá aqui na descrição do vídeo, que teve gente perguntando. Ó, a Thalita mandou aqui: minha dificuldade geralmente é colocar as teses no papel. Sei a matéria, digamos, mas na hora de achar e passar para o papel, bugo. Por isso, preciso treinar bastante. É, Thalita, mas tem dois problemas. Primeiro, você buga na hora de escrever, porque provavelmente você não tem o conhecimento necessário. Então, você fica insegura na hora de escrever. Então, como que isso vai melhorar? De duas formas. Primeiro, você tem que começar a anotar melhor as aulas, ler o PDF, porque ao ler, isso vai começar a fixar. E aí, quando você fixa, gente, você começa a transcrever o que você fixou. Eu vou te dar um exemplo: adicional noturno. Tem aluno que escreveu na resposta de uma questão sobre adicional noturno na prova de segunda fase, quando caiu, que o adicional noturno era um salário condição. E é um salário condição. Como que ele sabe disso? Como que ele decorou isso? Porque eu falei na aula. E aí eu dei muita ressalva a isso, e ele grifou lá, fez o quê, circulou. Então, essa segurança de às vezes transcrever no papel é um pouco também da falta de você aprofundar um pouco seu estudo e fazer o correspondente treino. Claro, o treino faz total diferença. Às vezes você só estuda, estuda, estuda e não treina. Isso não adianta. E até por isso que eu falo, um dos módulos mais importantes que nós temos no nosso curso, quero deixar aqui já registrado. É o meu módulo, que eu falo que é o módulo do meu coração. Eu faço com muito carinho para vocês, apesar do trabalho que ele me dá. O módulo de questões discursivas inéditas. Esse módulo, gente, de questões discursivas inéditas, é um módulo em que toda semana você vai lá e você vai ver, se eu não me engano, é o módulo 4. É o módulo 4. Ele traz lá, toda semana vai subir um bloco de questões para vocês às sextas-feiras. A ideia é que você faça no final de semana essas questões. Por quê? Não é? Por quê? Porque você só vai conseguir saber se você está evoluindo fazendo essas questões inéditas. E sem contar, gente, que quem já foi meu aluno vai poder confirmar. Quase sempre alguma dessas questões está na prova, em questões, ou está em tese. O núcleo do que eu pergunto, o núcleo, não é, do tema ali central, é cobrado. Então sempre eu acabo acertando alguma questão que pode aparecer na sua prova. Então, não deixe de fazer, faça. Ela é a questão discursiva, ela vem com o gabarito embaixo, então você faz sem olhar o gabarito, depois confere o gabarito. Depois confere o gabarito, tá? Isso é muito importante, isso é muito importante. Então, cuidado com essas questões discursivas inéditas. Nós vamos ter ainda o laboratório de peças, que são eventos em que eu vou fazer as peças com vocês, é um dos eventos que eu também mais gosto. No laboratório de peça. No laboratório de peças. Nós temos, que eu vou fazer a peça com você, do endereçamento, não é? Do endereçamento até, né? Do endereçamento até o encerramento da peça. Então, quando eu falo aqui para você, né, em laboratório, é para quem realmente às vezes nunca fez uma peça, ou fez e tem muita dificuldade. Porque nos laboratórios eu vou sempre avisando os dias para vocês, tá? Vai estar lá no cronograma também. A gente faz a peça de ponta a ponta. Eu vou digitando aqui a peça enquanto você vai escrevendo aí. É um evento muito bacana para fixar estrutura de peça, para fixar tese, para entender como montar a tese. É um dos eventos mais legais. Nós vamos ter três desses, além dos seis simulados. Além dos seis simulados, tá? É isso. A Maristela falou que conseguiu! Que maravilha, Maristela! Seja bem-vinda à mentoria! Vamos juntas! Daqui a pouco eu tô te respondendo lá, me manda uma mensagem, tá? Olha, ganhei uma CLT de 2017. 2021, sétima edição. Então, aí eu já não sei, Aline, por quê? Provavelmente, se é 2021, ela não está com as medidas provisórias. Porque essas medidas provisórias vieram em maio. Em fevereiro, março ali, fevereiro, março desse ano.
Então, assim, provavelmente elas não estão. Então, provavelmente não vai dar. Tem que ser 2022, infelizmente. Tem um outro aluno que ganhou uma agora de 2022, uma série T lá que eu nem sei qual que é. Eu falei, olha, se for própria para a OB, pode usar. Por mim, não tem problema nenhum. Precisa ser necessariamente a minha, não é isso? Jeito nenhum. É, você pode usar qualquer uma, né? Que seja própria para a OB, esteja dentro do edital, mas tem que ser 2022, por conta dessas medidas provisórias, tá? É isso. Deixa eu ver se tem mais alguma informação aqui, que é importante de aluno perguntando. Ah, nós vamos ter várias aulas ao vivo. Eu vou avisando vocês dessas aulas ao vivo. Vou colocar lá no Telegram. O Vade Mecum pode ser 2021? Pode. O Vade Mecum pode. Então, se você tem o Vade Mecum 2021, não tem problema. Por quê? Porque você vai estar com a CLT 2022. Então, o Vade Mecum pode ser 2021. Porque a gente vai usar o Vade Mecum mais para quê? Para Código Civil e eventuais leis. Então, se o Vade Mecum for 2021, tranquilo. Pode ficar com o que você tem. Não precisa comprar outro, não. Tá bom? Mas a CLT tem que ser 2022. Claro, gente, se você tiver um VAD 2022 e uma CLT 2022, melhor. Mas se você já tem a 2021 para você não gastar, não tem problema, tá? Não tem problema. Tal, tal, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Tal, tal. É isso, é isso. Acho que eu respondi as principais dúvidas. Gente, deem muito valor pro PDF da segunda fase, o PDF de peças, imprima, leia. Se você sentir que você tá, olha, não tô indo, não tô evoluindo, me manda uma mensagenzinha, tá? Seja no fórum, seja no Instagram, a gente vai conversando, eu mando algum áudio para você se você me autorizar. E aí a gente vai alinhando isso, tá bom? A ideia é que eu realmente acompanhe vocês do começo ao fim, que eu faça a coisa dar certo. Eu quero muito que dê certo aqui para vocês, que vocês saiam aqui do Estratégia OAB falando, poxa, Priscila fez a diferença para mim, é isso que eu quero. Mas eu preciso que vocês se comprometam também, que vocês comecem a estudar. Hoje, saindo aqui agora desse nosso encontro, não é? Por favor, já volta lá para sua área do aluno e continue estudando as aulas de direito material e processual. Combinado? Sim? Então tá bom. Então tá bom. É isso. Combinado, gente? Obrigada pela participação de vocês. Os links da mentoria para quem quiser adquirir for assinante ou quem quiser comprar o pacote de segunda fase com mentoria tá aqui embaixo. Segunda fase regular também. CLT, tá tudo aí a descrição para vocês, tá? Qualquer dúvida, os nossos coleguinhas também estão aí ajudando vocês. E vamos juntos, tá? E vamos juntos. Qualquer dúvida, podem me chamar lá no Instagram também. Eu vou alinhando vocês, vou colocar lá o Telegram para vocês nos nossos stories do Instagram. E aí a gente vai se encontrando. Sexta-feira eu tô aqui ao vivo às 8h30 da manhã para nossa aula. De regular, vou fazer uma revisão de direito material processual com vocês, com questões, tá? De segunda fase. E também sábado a gente vai fazer a prova anterior para já ir avançando. Segunda-feira eu também tô aqui com vocês para uma aula no período da noite, tá? Vamos treinar muito e muito, muito, tá? Sim, é um VAD e uma CLT que eu indico, tá? É um VAD e uma CLT. Então, gente, se organize, vamos começar. Vamos fazer essa mentoria, quem quiser fazer a mentoria. Vamos pegar o PDF, vamos pegar esse mapa da lei, que vai ser é o meu trunfo, né? Ninguém tem esse mapa da lei, nem a concorrência tem esse mapa da lei. Eu peguei lá os 900 e tantos artigos, grifei, vocês não imaginam o trabalho, gente, que deu fazer esse mapa da lei. Um mapa da lei muito especial. Eu quero até colocar a imagem aqui de novo para vocês imprimirem. Tá lá no Comece por Aqui, que eu fiz, mapeei a CLT inteirinha para vocês. Para que vocês saibam os dispositivos que são mais importantes, que vocês não podem deixar de ler, e assim vocês possam treinar e ler muito, tá? Treinar e ler muito. Então, entra na sua área do aluno agora, não perde tempo, gente. Ah, tô com 39 pontos, começa. Se for o caso, você converte com a primeira fase. Vamos lá, tá com 40, 41, não perde tempo não. Vamos estudar, a gente vai fazer dar certo. Tenho certeza que você confia no meu trabalho, afinal você tá aqui me assistindo. E juntos a gente vai conseguir, tá bom? Beijo, obrigada pelo carinho e a gente se vê. Até mais, gente!